Guto, um prazer estar com você aqui no Comadre. A gente sabe que a gente, cada dia que passa, a gente tem mais visibilidade no mercado, que o arquiteto e o designer, a gente tem hoje uma representatividade muito mais forte do que quando a gente se formou, né? E eu acho que você tem uma importância muito forte nisso, porque você tem falado disso, você é um cara, já assisti suas palestras, são maravilhosas. E a gente sabe também que hoje a arquitetura não é mais espaço, é emoção, são pessoas, é a representação da pessoa e do seu espaço. Então nós estamos aqui para saber o que você fala disso, o que você vai falar da arquitetura da emoção aqui e como você traz um pouco disso, dessa tua experiência mundial para nós aqui no 1010 metro quadrado junto com a BD nessa oportunidade que a gente está tendo aqui. Legal, obrigado pelo convite. Oi pessoal do 1010, uma honra estar aqui. Bom, acho que eu vou mostrar na minha palestra um pouco da minha pesquisa. Eu brinco que são as minhas paixões, as minhas obsessões. Vou tentar mostrar a importância de, na hora que a gente fizer os nossos projetos, a gente não pensar somente em vidro, tijolo, concreto, materiais físicos, mas tão importante quanto isso, pensar nessa materialidade híbrida dos espaços, né? Ou seja, misturar o digital ao analógico. Sensores, atuadores, LED, microcontroladores, um universo de possibilidades que se abre, especialmente nos últimos 10 anos. E vou apresentar alguns cases aí, vou dar exemplos de cases e mostrar como a gente pode, a partir desse olhar, adicionar mais poesia e mais emoção nos espaços. Além do que, a gente sabe cada dia mais que não existe um espaço igual ao outro. Quando a gente projeta, quando a gente tem um cliente, quando a gente tem algo a colocar para funcionar, porque o papel aceita tudo, né, Guto? Mas a vida real é outra. A gente tem que trazer essa coisa da emoção, de perceber esse cliente, de trazer para ele cada vez mais o que ele espera da gente no projeto, você acha? Exatamente, eu acho. Eu acho que a gente está vivendo um momento muito desafiador com relação à extinção da espécie humana. A gente está vendo nessa semana, né, e não dá para ignorar o que está acontecendo nas queimadas na Amazônia, em projetos de destruição da espécie humana. Então, qual o papel do designer? É ficar desenhando cadeiras lindas? É ficar escolhendo cortinas maravilhosas enquanto o mundo está sendo literalmente queimado? Então, assim, a gente tem uma crise da nossa profissão e a gente precisa lançar um olhar sobre o futuro do planeta, porque afinal é a nossa casa fundamental. Isso que você está falando eu acho super importante. Eu mesmo, como arquiteta, quando vou fazer um projeto, seja comercial, seja residencial, eu procuro ter o máximo de aproveitamento do que a pessoa já tem. Primeiro, a história dela, né? A gente não pode destruir a história dela num projeto e começar do zero. E segundo, a gente contribui para toda essa questão do nosso planeta, de sustentabilidade. A gente consegue fazer, vamos lá, nós somos arquitetos e criativos, né? A gente consegue fazer qualquer coisa. Então, tudo que a gente puder reaproveitar, tudo que a gente puder reinventar, eu acho que é fantástico. Exato. Eu acho que assim, eu gosto muito de quando me perguntam o que é design, né? Qual que é o papel do design? A melhor resposta que eu gosto assim, de falar é solução de problemas. Então, assim, não é desenhar coisas belas. A beleza é algo muito relativo, é bonito para um, é feio para outro. O nosso papel é muito maior do que esse, o nosso papel é tentar resolver problemas, que tem tantos problemas que precisam ser resolvidos. Então acho que a gente tem esse momento de crise, mas um momento fantástico de oportunidades para a gente trabalhar também. E falando do design, como você falou agora, acho que uma das coisas mais importantes que a gente tem a dizer é que o design não é só mais uma peça decorativa, tem que cumprir função. E como função, ele vai ser muito bem visto e fica muito mais bonito. E a sua opinião sobre isso? Eu acho que é função, beleza e emoção. E eu acho que aí a tecnologia está aí, de novo, justamente para poder adicionar novas camadas de poesia, né? Na superfície dos lugares que a gente habita. Ah, perfeito. Muito obrigada. Muito obrigado. E a gente vai estar postando aí um monte de lugar e marcando vocês. Por favor, gente quero ver tudo. Tá ótimo. Obrigado, gente. Tchau.